Luke Dog, o filme. Volta aqui! Desculpa aí, mas esse é meu. Oh. Vem, cachorrinho. Pode vir. Que bom. Nossa, que legal, cara. Oi, eu sou Green Cat. E você? Mozzarella, salame, blue, Luke? Sim, eu gostei. Luke, eu tô bem. Deixa que eu atendo. Lake? Sim. Miau! Um lobo. É Lake, meu primo. A Bablice! Oi, Luke. Ora. Se não é um grupo de amiguinhos. Eu sou o Anti-Bichinhos. E ele é Tino Coyote. Eu não ligo. Toma! Tino, já era pra você. Fedeu pra tu. Ya! Luke! Iau! Ai! Green, que irado! Uau! Boa! Isso! Agora! Já era! Vem aqui, Doguinho. Não! Ufa! Ai! Hora do chicote! Isso! Oi! Toma, Tino! Vou pular a Bablice! Tá! Yupi! Ataque final! Luke, volta aqui! Ai, não! Me solta! Ok, Luke. O que você fez? Vamos brincar, então. Desiste! Egito. Amazonas. China. África. E cruzaram o mundo. Ai, que cansaço. Finalmente. Adeus, mundo. O que você fez? Luke, você tá vivo? Luke, fala comigo, por favor. O quê? Não! Nhaque! Oi, pessoal! Viva!
Luke, o que é a Pablise? Pra você. Uau! Muito obrigado mesmo. Uau! Eu voltei em Londres! Tum, tum, tum. Luke 2, o filme.